Boa noite. Começamos aqui mais um programa Noite Jurídica, né? Para quem está estranhando aí, nós mudamos, né, o nome do programa semana passada, já vem, né, um estudo, né, a gente pegando bastantes opiniões aí do público, né, e dos nossos colegas, né, e mudamos a noite para ser até mais aprazível, né, mais agradável, né, até de você estar nos assistindo, né, ficar uma coisa mais agradável, porque Momento Jurídico também era um bom nome, mas mudamos para Noite Jurídica. Começamos o programa hoje, dia 13 de março de 2012, ao vivo aqui pela Cabo Frio TV, às 18 horas e 30 minutos. Hoje nós vamos falar aqui de um tema bastante, né, todos os temas são polêmicos e interessantes. Hoje é bastante interessante que é difícil até a gente encontrar colegas que entendam sobre o tema, né? E hoje eu estou com dois grandes especialistas no tema, né, daqui da nossa região dos Lagos, quiçá, né, estadualmente, né, no nosso estado do Rio de Janeiro, que é o tema do direito trabalhista, né? Hoje, como relação de consumo, o direito trabalhista também fica muito em voga, né? Tudo relaciona ao direito do trabalho, você que é doméstica, né, você também que é doméstico, né, você que vai conseguir um novo emprego, empregos temporários, contratos de experiência, né, uma rescisão. Hoje a gente vai tentar, né, eu não, né, meus convidados vão tirar todas essas dúvidas, né, que as pessoas têm sobre o direito do trabalho, né? Muita gente hoje, a gente tem até com... Eu, como não milito nessa área, né, muito nessa área, eu vi até aqui uma questão de rescisão indireta, né, quando o empregado ele pode pedir a demissão, né, junto à justiça, né? Muitos empregados, ou a grande maioria dos empregados, não conhecem, né, esse tema, ou essa possibilidade de pedir a demissão junto à justiça, né, e está ali recebendo todas as suas verbas, né, indenizatórias, e aqui, né, a que faz direito o empregado. Então, nós estamos aqui, né, queria apresentar e passar para as considerações iniciais, desde já agradecendo, né, meus convidados. Eu sempre falo aqui que a vida, né, do direito é muito corrida, e às vezes para pegar, puxar e enganchar assim, os convidados é difícil, né, e eu sei que esses dois grandes advogados aqui da nossa região, a vida é muito corrida. Um, inclusive, estava aqui, né, hoje representando o AB junto à Justiça do Trabalho, que veio o corregedor, o outro é contador, tem, né, várias atribuições ali, além de militar na área jurídica, além de ser advogado. Vou passar primeiro para as considerações iniciais. Doutor Leonardo, muitíssimo obrigado, né, estar de novo aqui no nosso programa. A gente que bateu um grande papo aqui sobre direito imobiliário, que também é a sua área, né, tem um grande escritório aqui no centro de Cabo Frio, milita na área do direito do trabalho e do direito imobiliário, e agora vem esclarecer, né, um pouco do direito do trabalho para a gente. Doutor Leonardo, muitíssimo obrigado pela presença. Passar para o senhor aí as considerações iniciais. Bom, boa noite, doutor Rafael Andrade, doutor Pedro Monteiro, senhores telespectadores. É uma honra, mais uma vez, participar desse programa, que de extrema importância para esclarecimento de todos da sociedade. E hoje, nós estamos trazendo aqui o tema ligado ao direito do trabalho. A gente vai trocar uma ideia aqui, tá? Nós vamos fazer algumas considerações sobre o tema. E, claro, sempre para passar algumas informações para os telespectadores a respeito do assunto, algumas alterações na CLT sobre alguns pontos. Então, mais uma vez, queria agradecer mais uma vez pelo convite, tá? E espero esclarecer as dúvidas dos telespectadores, juntamente com o doutor Pedro e o doutor Rafael. Com certeza, quem agradece sou eu, né, doutor, a humildade dele, que sei que a vida estava corrida dele, ele que teve hoje presente, né, junto ao TRT, né, nossa vara do trabalho aqui, representando a OAB, né, que também exerce a função, né, de presidente da ESA, que é a Escola Superior de Advocacia aqui. Então, são várias funções e foi difícil enganchar ele, né, graças a Deus, né, foi a gente pegou ele ali, não foi nem eu, né, não foi nem mérito meu, né, foi mérito do doutor Pedro aqui, que é outro colega que está aqui ao nosso lado, que fez esse convite e de pronto, né, atendeu. E eu que agradeço, eu e meus telespectadores que agradecemos a presença de vocês aqui. Passar aqui para, né, os dois são meus amigos, mas o doutor Pedro também é um carinho especial, está sempre presente, sempre quando a gente liga, né, e ele vem aqui esclarecer dúvidas de temas diversos. Né, anteriormente ele veio esclarecer dúvidas de direito do consumidor, cálculos trabalhistas, né, e também é difícil pegar, né, às vezes encaixar ele, trazer ele para o programa é difícil,
porque além de advogado, é contador, é perito, né, tem várias funções aí dentro da área do judiciário. Eu sei que a vida é corrida, mas muitíssimo obrigado, doutor Pedro, passar para as considerações iniciais. Pedro Monteiro. Boa noite a todos vocês, aos colegas de mesa, amigos de mesa, né? Não são nem colegas, são realmente amigos. E sempre que puder, estaremos aqui à disposição para ajudar os nossos ouvintes, tanto aos que estão empregados como aos empresários, para a gente poder esclarecer, trazer novidades, tirar realmente dúvidas dentro daquela ênfase que você sempre dá ao seu programa de esclarecimento à população. Então, é um trabalho muito interessante, um grande programa, e eu tenho o máximo prazer de estar aqui com você e com os demais colegas, sempre que precisar e eu puder, estarei presente. Graças a Deus, né? Como ele falou aqui, né? Nós somos amigos. Graças a Deus, nessa vida, pouca vida, né, de militância aí na área jurídica, eu consegui fazer, né, grandes amigos como o doutor Leonardo Elias, né, doutor Pedro Monteiro, que são, posso falar que são meus professores, né, na área jurídica aí, que eu sempre brinco com o Zé Guilherme, que também é conhecido de vocês, estava aqui semana passada com o doutor Mar, sempre brinco que eu sempre apunhei muito eles e continuo apunhando. Que dúvidas no direito a gente sempre tem. Graças a Deus a gente tem amigos que a gente pode pegar o telefone, ligar para um, ligar para outro e dirimir essas dúvidas e sempre pegar essas opiniões. Então hoje, como dito, a gente vai falar de direito do trabalho. Né? Uma questão muito, né, importante na nossa vida social. Né, hoje, toda a relação, né, hoje a gente tem, né, a maioria das famílias que pode ter uma doméstica em casa, ou então as famílias, né, as mulheres, até homens, né, saem para trabalhar, né, na esfera doméstica, ou vai lá no jardineiro, né, sempre tá, ou vai para um supermercado, sempre tem essa relação de trabalho envolvendo as nossas vidas. Né, e que, muito das vezes, causa muitas confusões. É, os dois advogados, grandes advogados aqui que militam nessa área, sabem disso, que tem muitos clientes, tanto da área empresarial como da área do trabalhador. Né? E é muita inovação da nossa legislação. A gente fala, a gente brinca, que o advogado tem que estar estudando quase que 24 horas por dia, 7 dias por semana, que cada vez mais nossos deputados, senadores, editam leis, e essas leis daqui a pouco estão entrando em vigor, e a gente tem que estar sempre atualizado para poder melhor oferecer o serviço, né, para vocês, né, que são nossos clientes, para toda a população. Então, teve uma mudança, como o doutor Leonardo falou, da questão do aviso prévio. Né? Vou passar para ele, até para ele explicar primeiro o que é o aviso prévio, né? O que é o aviso prévio, que muita gente sabe, ah, aviso prévio, como ele é feito do empregador, né, para o empregado e do empregado para o empregador. Né? Bater esse papo aqui. E qual foi a mudança em 2011? A gente fala que é recente uma mudança. O pessoal, ah, mas é um ano. Gente, é muita legislação, é muita coisa para estudar. Então, uma legislação que tem apenas um ano é uma legislação muito recente. E tenho certeza que não só vocês que estão nos assistindo, mas também colegas nossos, ainda, né, ficam em dúvidas de como aplicar essa nova legislação. Então, vou passar aqui, doutor Leonardo. Tá bom. Pelo menos uma pincelada, como que é feito o aviso prévio, né, do empregador. Eu sou empregado e eu quero dar um aviso prévio para o meu patrão. Né, como que eu posso dar esse aviso prévio? Né, e também, né, como que o empregador, né, eu quero dar um aviso prévio para o empregado. Passar aqui, doutor Pedro, fica à vontade também, quiser esclarecer alguma coisa. Tá, ok? E a nova mudança aí da legislação. Bom, o aviso prévio nada mais é do que uma comunicação formal de uma dispensa do emprego. Também pode acontecer de um empregado comunicar ao empregador que ele não mais deseja a continuidade do vínculo empregatício. Também se usa o aviso prévio nessa hipótese. Bom, houve alteração na CLT e essa alteração é de 11 de outubro de 2011, tá? E que foi aumentado o prazo do aviso prévio. Antigamente, o aviso prévio era de 30 dias. Com a alteração da lei, tá, esse prazo foi aumentado e funciona da seguinte forma. Vou tentar dar um exemplo para simplificar o entendimento do telespectador. Bom, o sujeito trabalhou até um ano numa empresa. Aviso prévio, 30 dias. Passado esse prazo de um ano, ou seja, o sujeito trabalhou 2 anos, 3 anos,
A cada ano excedente ao primeiro, conta-se 3 dias de aumento no aviso. Então, vamos lá. O sujeito trabalhou numa empresa por 3 anos. O aviso prévio vai ser 30 dias da lei anterior e mais 3 anos, 3 dias de cada ano excedente. Ou seja, 30 dias e mais 6 dias... 9. Trabalhou 3 anos. 3 vezes 3, 9. 9. Desculpa, anos. Equívoco. Cálculo é comigo. É verdade. Nada melhor do que o Tupido para calcular aqui. É verdade. Acresce aos 30 dias os 9. Os 3 dias de cada ano. Os 3 dias de cada ano. E aí vai 30 mais 9, 39 dias no aviso prévio. Vou passar até para o doutor Pedro para ver se ele quer fazer alguma consideração, mas eu acho que a ideia num todo do que seria o aviso prévio é essa, comunicar antecipadamente, até para que, normalmente, o empregador é que notifica o empregado do aviso prévio, para que naquele período ele se organize e procure até um novo emprego. É, isso é bom, né? Como o doutor Leonardo falou aqui, até fazer uma consideração aqui, que geralmente advogado não é bom de cálculo. Né? Eu sou horrivelmente, né, ruim de cálculo. Você chega a ser conta de 3 vezes 2, às vezes eu não sei acertar quanto que é. E aí, doutor Pedro, como eu falei, ele é contador e perito contábil. Então, doutor Leonardo, a gente está feito verdade. Aqui, né? A gente sempre vai ser corrigido. Pelo menos eu tenho um colega que possa corrigir realmente nesse ponto. É verdade. O aviso prévio, né, doutor Pedro, ele foi feito justamente como o doutor Leonardo fez a consideração final, para o empregado se organizar, que às vezes a gente sabe que a pessoa necessita, quem está empregado, o emprego hoje é essencial para a vida de qualquer ser humano, seja ele homem ou mulher, é essencial, às vezes vem dali o sustento da sua família, né, seus proventos, né, então é essencial. E o aviso prévio foi o quê? Para resguardar realmente, né, o empregado. Às vezes o empregador chegava lá e falava assim, ó, amanhã você pega suas contas e vai embora. Aí o empregado, meu Deus do céu, e aí, eu vou botar minha mala nas costas e vou embora. Né? Eu acho que a dilação desse prazo, eu acho que veio a favorecer cada vez mais, porque realmente, como o doutor Leonardo falou, se são 3 dias a cada ano, aí a gente fica com 3 vezes 3, 39 dias, é o tempo do empregado, né, procurar um novo emprego, né, se estabelecer financeiramente, como o doutor Leonardo fez, ponderou muito bem, estabelecer financeiramente, às vezes adiantar aquela conta, às vezes não fazer uma nova conta, não é isso, doutor Pedro? Ou até mesmo ter uma indenização um pouco maior que vá suportar esse período que enquanto ele está desempregado, no caso do aviso prévio indenizado. É, isso é muito importante também, porque você está falando só pelo lado do empregado. Mas ele é recíproco, ele vale também do empregado para o empregador. O aviso prévio também tem que ser dado pelo empregado, conforme foi colocado pelo doutor Leonardo no início da explanação. Então ele também protege a empresa de repente, ficar sem aquele funcionário. Muitas vezes aquele funcionário é essencial naquela atividade da empresa. Às vezes ele é um caixa de uma loja comercial e que ele é o único funcionário que está acostumado a trabalhar com a caixa, a empresa também não pode ficar desprotegida. Então, o aviso prévio, ele é para os dois lados. Isso é que é um assunto muito interessante para ser colocado. Então, vale para os dois lados e se o empregado também não quiser cumprir, o empregador tem direito a cobrar esta parcela dele. Ele vai cobrar da mesma maneira que ele paga, ele pode receber, quando fizer a indenização, a rescisão do funcionário, ele pode abater esse valor do aviso prévio. Então, é importante, né, como o doutor Leonardo já havia explanado, o empregado também não pode chegar numa empresa e falar assim, ó, vamos embora. Amanhã eu estou indo embora, como o senhor falou aí. Perfeito. Tem funcionários que são essenciais, né, dentro de uma empresa, que às vezes ficando sem esse funcionário, não tendo tempo do empresário estar ali, eu diria até um pouco mais, eu digo que todo funcionário é essencial para a atividade, porque senão o empresário não iria contratar, né? É verdade. O empresário ele não gasta dinheiro à toa. Você já viu alguma vez empresário? Eu nunca vi. Nem faz caridade. Não está ali para fazer caridade, ele está ali com o negócio dele para ganhar dinheiro. E ele vai empregar somente o número suficiente de funcionários que ele precisa.
Então, qualquer funcionário é essencial em qualquer atividade dentro de qualquer empresa. Eu acho que a legislação, essa é a minha opinião, né, é uma legislação que até eu não estou muito por dentro, né, mas eu acho que até veio proteger aqueles funcionários de carreira. Tem vezes com 10, 15 anos numa empresa, um aviso prévio para uma pessoa que está há 15 anos numa empresa, vamos estabelecer aqui nossa região, nossa cidade de Cabo Frio. É uma pessoa que trabalha numa determinada loja X. Ele fica até conhecido. Ah, fulano da loja tal, fulano de tal, fulano de tal. E até protege ele, que botando 3 dias a cada ano, após um ano, acho que protege esse funcionário, né, doutor Leonardo? Com certeza. Ele está 15 anos naquele estabelecimento comercial. De 15 anos o empregador, né, o empresário, resolve demiti-lo, por qualquer motivo e razão. 15 anos, a pessoa só soube fazer aquilo ali durante 15 anos, né? E ter 30 dias, às vezes, para, né, arrumar um novo emprego, eu considero pouco. Ah, e agora, sem com a dúvida. Nova lei, ele tem mais 45 dias, além dos 30. Então, ele teria 75 dias para conseguir refazer a vida dele, arrumar um emprego. Isso que e fixar sempre... Isso. Não, eu falei antes que eles errassem, senão depois ficam dizendo que eu é que sei fazer conta. Não é bem assim. É que quem ouve é mais fácil estar fazendo a conta do que quem está falando. Uma coisa a se frisar é que o prazo máximo é de 90 dias. Eu ia perguntar isso. Tá? Que corresponde a você ficar 30 anos na mesma empresa, praticamente. Né? Então, você chegaria a 90, é o teto. Quer dizer, você ficaria 20 anos, seriam 60 dias, com mais os 30, dariam os 90 então, dias. Então, o prazo maior é, porque 20 anos numa empresa está quase se aposentando também, né? Dependendo do tempo de serviço, tempo de idade. Eu não sei, eu trabalho desde os 14, já vou fazer 60, não posso dizer que isso é verdade, não. Então, a contribuição deve estar gordinha lá, né, na Previdência. Não, todo mês eu recebo o salário mínimo da minha aposentadoria certinho, todo último dia útil do mês. Então, já aposenta. É, então, né, doutor Leonardo, então a gente vê cada vez mais a CLT, né, a Consolidação das Leis Trabalhistas, né, que foi editada lá pelo nosso grande presidente Getúlio Vargas. Eu não me lembro muita acho data, acho que foi 1943. 43, por aí, mais ou menos. É, por aí. Em 43, essa legislação veio justamente para defender o lado mais fraco, suficiente, né, da relação trabalhista. Né? Então, a gente tem muitos empresários ainda falam, porque veio proteger, a lei é totalmente favorece ao empregado. Né? A gente ouve muitas reclamações, né? Vocês também que militam também na área empresarial, né? Vocês que estão ali também em contato com o empresário, sempre a gente ouve muitas reclamações com relação a isso, que favorece. Esse assunto também é muito interessante, porque a gente ouve muito isso, mas não é o que a gente vê na nossa prática do dia a dia. Na prática do dia a dia, nós estamos vendo uma justiça do trabalho fazendo muita justiça. Muitas vezes o empregado entra sem ter o direito e ele não ganha. Se realmente ele não tem o direito e se a empresa está trabalhando certo, a empresa vai se defender e tem ganho muitas causas como reclamada na justiça. Não só aqui em Cabo Frio, mas no Rio de Janeiro também, onde eu milito também nessa área trabalhista mais intensamente, eu não tenho tido essa sensibilidade. Eu não sei o que o doutor Leonardo está achando, mas eu tenho achado bem justo. Que antigamente as pessoas falavam assim, entra na justiça. E até às vezes o empregado, né, tinha esse pensamento, né? Não vai pagar não, entra na justiça. Tanto o empregado, às vezes, como também o empregador, existem as duas partes. Não vou te pagar, entra na justiça. E acaba se prejudicando, acaba recebendo ali um tempo depois, mas acaba recebendo. O senhor vê isso também, doutor Leonardo, essa sensibilidade da justiça do trabalho. Para quem anda certo, né, e ser realmente feita a justiça ali, o empregado, às vezes, que está agindo de má fé, né, o empregado que, às vezes, não tem direito nenhum, como o doutor Pedro ressaltou, o senhor tem essa sensibilidade na justiça? Olha, realmente, eu também comungo com o ponto de vista do doutor Pedro. Realmente, hoje a justiça do trabalho é bem, muito equilibrada, certo? E essa coisa histórica, eu costumo falar que o empregado e o empregador é a história do Davi Golias, fraco e forte. E hoje, a legislação evoluiu de uma certa forma, que realmente, basicamente, o que a CLT consolida são os direitos do trabalhador.
E é o que é preservado na Justiça do Trabalho. Tá? Então, realmente, a maioria das ações, o trabalhador tem êxito. Por quê? São muitos direitos dos trabalhadores. Então, sempre tem alguma coisa que o empregado deixou de pagar, deixou de receber do empregador. Fundo de garantia, 13º, 40% na rescisão sem justa causa, entre outras verbas. Então, existe muita demanda na Justiça do Trabalho, realmente. Por quê? O direito do trabalhador, na maioria das vezes, é violado. Mas hoje nós temos uma justiça muito equilibrada, justiça seja feita, e as ações somente são julgadas procedentes quando o trabalhador tem direito. Tá? A gente vê muito na prática, até alguns colegas, infelizmente, tá, acabam forçando uma reclamatória trabalhista com o seguinte dizer: ah, vamos tentar na justiça receber alguma coisa, ainda que você não tenha direito. Então, eu discordo veementemente desse ponto de vista, tá? Mas acontece, hoje diminuiu muito o número de reclamatórias em função da justiça ser muito justa, bem aplicado o direito no caso concreto. Esse é o meu ponto de vista. Isso é importante falar de dois advogados que militam quase que diariamente na Justiça do Trabalho também. Né, também, né? Então, é importante dizer que o que o doutor Leonardo falou, e o Pedro também ressaltou, que às vezes a gente vê muito isso às vezes são indagações de alguns colegas nossos, de, ah, como o doutor Leonardo falou, o colega nosso, infelizmente, chega, não, vamos entrar na Justiça, que lá a gente faz um acordo. E a Justiça do Trabalho, um tempo atrás, acabou sendo leilão. A gente ouvia muito, eu nunca, não militava muito na área, mas às vezes era leilão. Chegava numa reclamação trabalhista, pedia 30 mil reais para o trabalhador, né, e fechava o acordo por 3. Quantas vezes, né, vocês, né, que militam mais diariamente nessa área, pedia 100 mil, fechava com 1.500. E acabava, às vezes, o advogado da empresa indo para lá, né, o empresário pegar, meu Deus, 100 mil reais. E o advogado tranquilo, não, calma, que a gente, no máximo 5 mil a gente fecha. E chega a ser até um disparate você pedir, se é direito da pessoa, que a gente, né, nos bancos de faculdade, né, a gente sempre aprendeu, se é direito, a gente vai atrás. Não é possível, lógico, o acordo é sempre bom para ambas as partes, mas eu não consigo admitir um acordo de 100 mil reais, a pessoa fechar em 5. Alguma coisa tem de errado ali. Não é possível ter alguma coisa certa. De 100 mil você fechar em 70, 60, ou até 50% do valor, para você receber aquele valor, né, de imediato, pra quase dar que de imediato. Agilidade na ação. No processo. Então, isso mudou muito. Eu acho que até o trabalhador hoje, e os advogados, os trabalhistas, estão mais com esse pensamento: ah, não é tudo que a gente ganha e não é tudo que a gente vai barganhar, né? Isso então, aí. Isso é. Está trabalhando realmente em cima do direito do empregado. Ou o direito da empresa. Parou aquela história de ser advogado de acordo. Quem é advogado de acordo está ficando para trás. O que é, por isso, todos, nós estamos vendo uma grande busca de especialização de nossos colegas, fazendo pós-graduação em direito do trabalho, em processo do trabalho, até em cálculos trabalhistas, o que é muito importante, porque isso todos nós ganhamos, porque ali no debate de um colega com outro colega é que vão surgindo as novas posições de direito, em que vão aparecendo novas considerações. Isso tem sido muito bom, está evoluindo muito, e cada vez menos essa história do acordo de pedir 100 e aceitar 5 é louco. Se você está pedindo 100, porque você tem direito a 100. Tem até aí até a remuneração do próprio advogado, minha Nossa Senhora. O cara é louco. Quer dizer que ele poderia ganhar 20 mil, 15 mil, aí vai ganhar 500. Será que pagou o terno dele, pagou a gasolina, pagou o papel, a tinta de impressora? Isso não existe mais. Então, vamos procurar o direito, direito. E é assim que nós temos que aconselhar nossos clientes, aqueles que nos procuram, e aos próprios colegas, que têm evoluído muito nessa área, que graças a Deus em Cabo Frio nós estamos tendo uma boa levantada do pessoal que trabalha no direito do trabalho. Eu queria apenas destacar o seguinte ponto. Na prática, isso acontece com frequência, tá? Quando o reclamante chega no escritório do advogado,
O advogado faz um cálculo trabalhista e o reclamante pergunta: doutor, quanto eu tenho direito a receber? Bom, com base no cálculo que o advogado inicialmente faz, chega-se um valor, exemplo, 10 mil, 30 mil reais. Para o empregado, aquele é o direito dele ao recebimento das verbas rescisórias. Então, futuramente, para tirar essa ideia do quanto ele faz jus, é dificílima. E até mesmo, eventualmente, num acordo, dificulta. Por quê? Se eu estou pedindo 30 mil reais numa reclamação trabalhista... Criou a expectativa. E o acordo é feito por 5, faz até o reclamante dia, vai falar, mas como, gasta, doutor, eu não tinha direito a 30? Tá, como o acordo cinco, está sendo feito de 5 mil reais, eu ainda tenho que pagar 30% ao senhor, eu vou ficar apenas com 3.500 reais. Estou certo, doutor Pedro? É, no isso cálculo. Aí. É verdade. É no cálculo. No cálculo e na ideia também. Então, a gente não pode também nunca criar uma expectativa no cliente de que ele tenha a receber um valor maior do que ele tem. A melhor coisa que tem, para quem não está acostumado ou não sabe fazer os cálculos, faça os cálculos antes de fechar com o cliente. Saber o que realmente ele tem direito, você vai analisar como advogado. Mas faça o cálculo. Se não sabe, entregue um contador para fazer. Peça um contador da empresa para fazer e para você chegar ao valor mais próximo. Por quê? Vai ficar muito mais fácil. Você vai criar uma expectativa real no seu cliente e você vai brigar por aquilo que realmente ele vai ter direito. É, isso é importante a gente frisar, porque realmente essas ponderações, né, e só podem ser feitas também porque milita na área e vocês dois são bastante atuantes. Então, para vocês aí, essa legislação de aviso prévio mudou, como foi explanado aqui, a questão tanto do empregado, é obrigatório, tanto do empregado quanto do empregador dar o aviso prévio, né? E essa legislação, para quem não conhecia, não é mais de 30 dias. Passado um ano, conta-se, né? Soma-se a isso mais 3 dias para cada ano passado. E o seu total, o seu limite, seriam os 90 dias que equivaleriam, né, a 20 anos trabalhados numa empresa. Ah, mas, lógico, na prática, isso aqui pode acontecer. Mas quem trabalha 20 anos numa empresa, difícil nem de ser demitido, né? Já se ganhou confiança. Agora, uma outra grande dúvida, né? Eu trabalho numa empresa, sou empregado de uma empresa. Me mandaram embora, foi cumprido o aviso prévio, foi cumprido tudo. Só que eu acho que não foram pagas todas as minhas verbas rescisórias. Ah, não pagou o FGTS, 40% se foi, né, o empregador que me mandou embora. É, e não me pagaram. Eu vou, procuro, mas passado, passa-se alguns anos, eu não entro na justiça. Num bate-papo com um advogado, eu descubro que eu tinha direito. Eu falo, ah, ele me mandou embora, meu empregado, né, meu chefe me mandou embora, sem me dar FGTS, não mandou nada, mandou embora, com aquele velho jargão, né, uma mão na frente e a outra atrás. É, me mandou embora. Conversando com o advogado, você tem direito, isso, aquilo, tal. Isso é a grande dúvida. Até quanto tempo eu posso reclamar judicialmente dessas verbas que eu deixei de oferir ou que o empregado não me pagou? Doutor Pedro? Bom, esse direito de prescrição, que se chama juridicamente, que é onde fecha a porta para você não poder mais reclamar, ele conta a partir da data da sua demissão num prazo de 2 anos. Então, até 2 anos, a sua demissão, pós sua demissão, você pode ingressar com uma ação trabalhista, com uma reclamação trabalhista, para reivindicar qualquer direito rescisório ou que tenha ocorrido durante o prazo que você trabalhou para a empresa. Muito bem. A partir desta data, você pode cobrar o quê? Tudo que você tenha direito, até 5 anos anteriores à data da sua demissão. Então, o prazo para você fazer uma reclamação trabalhista é de 2 anos após a data da sua demissão. Então, bom, até 2 anos, pode falar. Eu gostaria de fazer uma ressalva aqui ao que o colega considerou, que é o seguinte.
seriam exceções à regra do prazo de 2 anos. Bom, seguinte situação. Vou entrar na justiça, para ficar mais fácil para o entendimento dos telespectadores, pleiteando fundo de garantia. Eu não aplico a regra de dois anos da extinção do contrato de trabalho. Tá? Na regra, para o fundo de garantia, eu tenho um prazo de 30 anos para reclamar esse fundo de garantia. E vou citar um outro exemplo, que também é exceção à regra. O sujeito trabalhou numa empresa por 10 anos, um exemplo. Passado esse período, ele vai junto ao INSS para requerer a sua aposentadoria. E lá ele verifica que o tempo que ele trabalhou para a empresa X não foi contabilizado no cálculo para efeito de aposentadoria. Pode-se ingressar com uma ação judicial visando a anotação do vínculo para fins de previdência social. Então, estão aí dois exemplos que fogem à regra do prazo de 2 anos após a extinção do contrato de trabalho para se ingressar em juízo pleiteando verbas. No caso, o fundo de garantia e o segundo exemplo que eu dei para fazer prova junto ao INSS. Eu acho que essas são as considerações sobre esse tema que eu entendo relevante. A previdência. Então, vamos exemplo prático. Eu, como eu estava falando, meu contrato de trabalho excediu em 2011. Hoje, por conhecer esses dois ilustres advogados da esfera trabalhista, conversando que eu fui mandado embora sem, né, nenhuma verba recebida, eu teria até 2013 para ingressar judicialmente, para, né, uma reclamação trabalhista, o nome da ação, pedindo que ele me pagasse fundo de garantia, FGTS e as 40% de indenização. Então, eu teria até 2013 para ingressar, é claro, contados do dia, né, e do mês, até o final do ano. Né? Então, 2 anos, então você, né, que está nos assistindo, né, você que foi mandado embora, ou você que tem alguma coisa a reclamar junto ao seu empregado, né, e não está estipulado esse prazo de 2 anos, né, não se extinguiu, se você foi mandado embora, ou em dois, até em 2010 para cá, né, dependendo até do tempo, que foi 2010, você pode ingressar na justiça, é isso então? Pode ingressar na justiça. Agora, cobrando todas as verbas. E os 5 anos, lembrem-se das exceções que o doutor Leonardo citou. As verbas previdenciárias e de fundo de garantia são trintenárias. Então, você pode cobrar além dos 5 anos para trás. Isso é ressalvar e repetir novamente. O que acontece? Uma pessoa trabalha 10 anos numa empresa. 15 anos, vou botar 15 anos numa empresa. É mandado embora. Certo? É mandado embora. O direito que ela pode pleitear é dos 5 anos anteriores àquele. Os 10 anos anteriores, como é que fica? Não vai tem direito? 5 anos anteriores. Férias, 13º, todos os direitos trabalhistas. Então, empregado. Os direitos previdenciários. Pode cobrar os 15 anos. Que no caso seria o fundo de garantia. Ele pode cobrar os 15 anos. Então... Bom, eu vou só exemplificar aqui para que fique mais claro o que a gente está debatendo. Vamos criar uma situação prática. O sujeito foi demitido, o reclamante ou empregado foi demitido numa data 10 de janeiro de 2011, tá certo? Então, nós temos 2 anos... para a propositura de uma reclamatória trabalhista. Tá? Esse prazo vai cessar em 10 de janeiro de 2013. Se eu entro com uma ação em 10 de janeiro de 2012, ou seja, 1 ano após a extinção do contrato de trabalho, eu vou poder pleitear os 5 últimos anos, ou seja, da data da demissão, tá? Eu conto os 5 últimos anos. Deu para entender? Entendi. Essa é a garantia constitucional em relação à prescrição quinquenária. É importante até ressaltar isso, porque muita gente não goza, às vezes, de férias,
né? Às vezes desce o terceiro, o empregado, às vezes até uma relação até afetiva, de amizade com o empregado. Ah, não, não tira férias, não. Ah, mas o senhor vai me pagar? Não, não vou te pagar. E fica, então, até um aviso, passados 5 anos, você está empregado há 5 anos, e você nunca gozou férias, né? O seu 13º, às vezes, é pago, né, ali, parcelado até pode pagar, né, uma coisa, mas se não é pago integralmente, começa a abrir o olho, porque depois do 7º ano, você vai perder 2 anos de férias ali, você perdeu para o seu empregado, para o empresário, para o seu chefe. Né? Se você vai no 6º ano ou no 7º ano de trabalho, fui mandado embora, aí você vai na justiça reclamar, agora eu quero receber os 7 anos de férias, de 13º, você não vai poder, não é isso? Dois anos estão perdidos. Você deu ali graciosamente, é para o seu empregado. Então é importante alertar as pessoas que, gente, por incrível que pareça, uma vez, até contar um caso concreto, um amigo meu trabalhou, né, numa empresa durante muito tempo, quase 20 anos, né, e nunca tirou férias, nunca gozou férias, 13º recebeu, mas férias era o principal objetivo. E ele, né, a Dom rescindiu o contrato dele, e ele com a esperança, assim, não, eu vou entrar na justiça e vou ganhar as férias de 15 anos. Quando eu disse para ele que os 10 anos ele tinha dado para o empregado, né, pro chefe dele, ele quis, quase que me matou. Ele me chamou tava de burro. Estava contando ainda férias dobradas, né? Porque... Não, hora extra, né? A gente estava falando de férias, mas hora extra, ele trabalhava no comércio, então tinha hora extra, férias, nunca tirou, era o comércio, né? E ele quase me matou. Me chamou, você não entende nada de direito de trabalho. Eu falei, realmente eu não milito muito nessa área, mas um pouco que eu aprendi na faculdade, a gente sabe um pouco. Então, tomem cuidado, isso é muito comum, né, doutor? Com certeza. De a pessoa muito trabalhar comum. E chegar no nosso escritório e falar assim, não, você, eu quero 10 anos de férias, de hora extra. Aí você fala, não, só tem direito a 5 anos. Aí o cliente já fala, não, você está acumulado lá com, né, com o dono da empresa. É engraçado, né, esse tipo de situação. Mas esses casos ocorrem no nosso dia a dia. Chegam muitos clientes com 30 anos de empresa, já com a conta feita. Contas assim que dão para ele comprar a casa dele. Agora eu vou comprar a minha casa. Não, é só os 5 últimos. Não, doutor, o senhor não sabe nada disso. É. Vai lá, um abraço. Tenta a sorte. É que é difícil, realmente. Eu estou falando desse caso, realmente aconteceu. Acontece. Então, para você que está trabalhando, né, passados 5 anos já no seu emprego, se você não gosta de férias nem hora extra, tenta acertar, né, com o seu empregador. Né? Ah, vamos acertar isso. Né? Ah, porque fiz, nem fala que você assistiu o nosso programa. Né? Eu assisti o programa Noite Jurídica e ele falou que depois de 5 anos, eu vou dar, passado 6, 7 anos, eu vou dar, só vou cobrar os 5 últimos anos. 2 anos eu vou estar dando. Vai tirar o programa do ar, hein? Imagina, vai ter um monte de empresário aqui na porta. É importante ressalvar isso. Com exceção, né, doutor Leonardo, vamos repetir aqui das verbas. Em relação a verbas previdenciárias e o fundo de garantia. Isso seria uma verba social, né? Com certeza. As previdências sociais. Isso. Isso é importante. Nós vamos partir aqui para a próxima pergunta, mas depois vou fazer a pergunta, mas vamos deixar para responder, né, depois do intervalo comercial. Muita gente também trabalha com relação, né, carregando carga, né, peso, né, muita gente trabalha no supermercado, até em comércio, tem loja, né, lojas de roupa, lojas, né, que às vezes a pessoa lá está empregada lá carregando, né, aqueles pesos enormes, né, às vezes chamam de encarregados, né, de carregadores, eu não sei como que é a denominação ao certo desses funcionários. Né. Então, a gente, será que a CLT, que protege o aviso prévio, dilatou, né, aumentou o prazo do aviso prévio, né, será que a CLT, né, que protegeu também pelo menos os 5 últimos anos das verbas trabalhistas, também protegeu esse empregado que carrega peso ou não protege nada? É, deixa o empregado lá carregar 100 quilos, 130, 300 quilos nas costas e não tem nenhuma lei que o proteja. Mas vou deixar essa pergunta para depois dos comerciais. Daqui a pouco a gente volta. Só rapidinho. A
As descargas elétricas atmosféricas causam vários danos materiais, além de colocarem em risco vidas humanas e animais. Com a evolução dos equipamentos eletrônicos, tornou-se necessária a proteção das instalações contra os surtos de tensão provocados pelas faíscas que vêm naturalmente pelas redes elétricas, telefônicas e antenas. Para fazer a proteção correta, é necessário começar do aterramento no início da construção. Através do conhecimento do mecanismo das descargas elétricas atmosféricas, foi possível criar proteções mais eficientes, revolucionando os conceitos existentes. Modernas técnicas de proteção contra descargas atmosféricas evitam danos materiais, a morte de pessoas e animais. Calma, Chico. Vai devagar. Você anda nervoso. Nervoso por quê, amigo? Baixaria. E o que você fez ontem? O que está acontecendo? Batendo na mulher de novo. Mas eu te tomei todas, perdi a cabeça, fiquei nervoso. Não tem esse negócio. Não tem esse negócio de tomei todas. Aqui todo mundo toma e ninguém bate em mulher. Só você. Bebida não é desculpa. Onde tem violência, perde a mulher que apanha, os filhos e você. Homem que é homem. Não bate. Boa noite, voltamos com o programa aqui, Noite Jurídica. Antes de entrar aqui, a gente, é o direito realmente, é uma paixão, e é, acho que é o que eu faço, quando a gente faz, né? A gente tem uma profissão que a gente ama, a gente faz com prazer, com amor, e aqui né, nos comerciais a gente debateu, a gente já vai retificar já. Mas antes de retificar, gente, eu não poderia deixar de agradecer aqui sempre, fiz um agradecimento especial, né, semana passada, né, com a nova... um novo logo, né, do nova entrada do nosso programa, né, e o empenho, né, dessa equipe aqui maravilhosa aqui da Cabo Frio TV, que eu vou nominar aqui rapidamente, mas eu tenho que nominar, que sem eles, com certeza, né, são amigos, né, foram criado um elo de amizade, né, entre a gente, mas sem eles, com certeza, esse programa não viria ao ar, não teria com essa tão qualidade que está sendo passado para vocês. Agradecer aí ao Léo, que está ali dentro, o Fabiano, né, o Marcinho, o Lobão, né, o Orton, né, o Miguel e o Milton, né, que aí eu no comando dessa galera aí, desse grande, grande time. Está quase igual o Flamengo, né? Mas o Flamengo ainda dá umas cambalhadas. Eles são muito melhores do que o Flamengo. Eles são o Barcelona da TV aqui na região dos Lagos. Né? O Barcelona é melhor, né? O Flamengo está meio caindo, né, Léo? Flamengo, né? Com certeza, mas vamos botar o Barcelona, que é campeão do mundo. Eu sou um Barcelona, né, desse grande time, esses grandes amigos aí que a gente fez. Muito obrigado a vocês aí por tudo que vocês fazem aí por mim. A grande discussão que a gente vai retificar aqui agora, que eu havia entendido, mas houve um equívoco, um mal entendimento. Gente, do questão do aviso prévio, o primeiro ano são 30 dias. Ano de serviço, 30. São 30 dias. A cada ano posterior, você conta 3. Então, o Dr. Leonardo tinha dito o quê? Trabalhou 3 anos. Então, você conta 1 ano, 30, 3 mais 3, são 6. Então, são 36 dias que a pessoa tem de aviso prévio. O Dr. Pedro havia entendido que a 3D tinha trabalhado 4 anos. Então, trabalhou 1 ano, 30. Trabalhou mais 3. Mais 2, 3, 4, 6. Então, 3 vezes 3, 9. Aí, ela teria direito a 39 dias. Então, não conta o primeiro ano. O primeiro ano já vale como 30.
cada ano posterior, né, vai acrescendo mais 3 dias. Né? Também teve uma retificação que o prazo máximo são de 90 dias de aviso prévio, então seriam 21 dias, 21 anos. Né? Seria o primeiro ano trabalhado, 30, mais 20, 3 vezes 2, 6, 60, 60 mais 30, 90 dias, que é o prazo máximo estabelecido por lei do aviso prévio. Só fazer essa pequena retificação aí. Já que você voltou ao assunto, vamos então jogar mais uma bola na mesa. Vale para o empregado doméstico, doutor Leonardo? Isso é bom, hein? Bom, isso aí é uma discussão longa, até porque essa alteração ela é de 11 de outubro de 2011. Tá? Uma excelente pergunta, diga-se de primeira mão, tá? Mas o meu ponto de vista é no seguinte sentido. As regras que valem para o direito do trabalhador, empregado doméstico, estão previstas na Constituição Federal, basicamente. Tá? Entre elas está o aviso prévio. A alteração ocorreu na CLT. Bom, a matéria do aviso prévio está fixada na Constituição, mas ela é tratada na CLT. Por consequência, se houve uma alteração na CLT, por conseguinte, aplica-se ao empregado doméstico. Isso é uma matéria muito, muito recente, muitíssima. Nós ainda não nos deparamos com esse assunto ainda nos tribunais, mas eu acho que o entendimento dos magistrados irá ser nesse sentido. Esse é o meu ponto de vista, doutor Pedro, mas tenho certeza que vai haver discussão. Na prática, nós costumamos falar da seguinte forma: por qual lado você está? É uma pequena brincadeira, porque é a balança, pelo né? dever da profissão, nós temos que sustentar nossa tese. Tá? Mas, meu ponto de vista é no sentido de que se aplica assim ao empregado doméstico. Eu também entendo que por analogia, também vai valer para o empregado doméstico. Deve estar valendo para o empregado doméstico. Isso. Mas realmente é um assunto muito novo, muito polêmico. Polêmico. Nós demais. Já jogamos aqui propositadamente, mas enquanto não houver uma pacificação, e o meu entendimento que sim. Obviamente, se eu tiver no caso de uma defesa, como você colocou, né? Eu estou por aonde? Pelo autor ou pelo réu? Então, a gente vai fazer a defesa. Mas, realmente, o meu entendimento é que também é devido para o empregador. E o bonito do direito é isso, né? É uma tese, antitese, e ali se formam, né, grandes jurisprudências e grandes pensamentos. Mas vou voltar aqui à pergunta, né, feita anterior, no final do bloco anterior, que é a questão do empregado que carrega peso. Hoje a gente tem muitas lojas, muitos comércios, né, muitos trabalhos que levam você a carregar peso. Né? Às vezes é uma água, às vezes é roupa, às vezes é qualquer coisa, supermercado. Né? E você que está nos assistindo, às vezes fica injuriado lá com o seu patrão, mas, pô, estou com dor nas costas, com dor na coluna, aquela dorzinha no lombar, aquela coisa. E, com certeza, aquilo, aquele peso talvez repetitivo, vai acarretar em graves e sérios problemas de coluna. Né, posteriormente, durante, né, o seu trabalho, né, e ao decorrer da vida. Né. Então, a minha pergunta foi, né, eu vou perguntar aqui, doutor Leonardo, ou doutor Pedro, as perguntas são ambíguas aqui para os dois. Né. Existe alguma legislação que proteja esse empregado, que ponha, que estabeleça um limite para o empregado carregar peso? Porque a gente vê, né, muitas das vezes, né, empregados carregando... Às vezes o cara pesa 60 quilos, o cara está carregando 80 nas costas, na cabeça, né? E carregando aquele peso, às vezes, por um curto espaço, um curto período, mas carrega. Né? Existe alguma legislação que proteja o empregado, né? Estabeleça algum limite de quilos para o empregado carregar? Existe sim. Chama-se prevenção da fadiga. Ela está prevista no artigo 198 da CLT. E ela limita esse peso em 60 quilogramas. Então, para qualquer? Qualquer serviço braçal para fazer, carregar um determinado peso, ele é limitado em 60 quilos. Óbvio que não está incluso nem o trabalho do menor, nem o trabalho da mulher, que tem legislação específica sobre a proibição
de carregar, de efetuar trabalhos braçais com carga. Então, existe, ela está prevista, está protegido como prevenção da fadiga no artigo 198. Isso daí ainda já vem, inclusive, de muito tempo, quando foi promulgado um decreto em 2000 da Convenção da OIT. Convenção Internacional do Trabalho. Então, isso aí. E é importante dizer que esse peso é aquele que você pega, levanta ou põe nas costas ou na cabeça. Se você vai transportá-lo através de um carrinho de mão ou de um trilho, né, esse tipo de trenzinho, aí muda, porque aí já não tem mais esses 60 quilos, já não estão mais sobre a sua constituição física. Então, não deverá estar existindo nenhum prejuízo à sua saúde. Então, existe, ela é de 60 quilos se for carga efetiva na mão. Ou na cabeça, no ombro, como você quiser e carregar. Particularmente, doutor, eu acho pesado. Sem 60 dúvida. Quilos. É, eu gostaria só apenas de ressalvar realmente um detalhe, fazer apenas uma ressalva aqui, que conforme bem explanado pelo Dr. Pedro Monteiro, esse peso, essa carga, ela é calculada de forma individual, certo? Claro que se o sujeito trabalha no supermercado e transporta uma mercadoria em cima de um carrinho de mão, ele não está fazendo trabalho de forma individual e prejudicando eventualmente a sua coluna ou seja lá outra parte do corpo. Tá? Então, quero que fique claro aqui isso, que existe previsão legal, o doutor Pedro falou, artigo 198 da CLT, tá? Mas se acontecer o transporte em cima de um carrinho de mão, ou em cima de um trilho, ou um meio mecânico, não conta esse peso de 60 quilogramas. Como está definido, né? Exemplificar bem, né? Para quem está nos assistindo, eu lembrei dos estivadores em portos, né, que carregam aqueles sacas e sacas de grãos, o material, mas agora eu me lembrei de uma outra ocasião, às vezes material de construção, mudança, né, que às vezes carrega aquele peso, né, e foi posto bem pontual pelo doutor Leonardo, individualmente. Então, quer dizer, se eu pego um peso de 100 quilos, eu e mais um colega, não estou carregando 60. Não. Está eu e um colega, cada um está carregando 50 quilos. Mas é importante, né, frisar... Depende, se for baixinho, vai carregar mais do que o outro. É verdade, já sobrou para a gente, para mim, pelo amor de Deus. É muito explicante. Né? Então, é individualmente. Lógico que se houver o meio mecânico, também que não abona totalmente, né, às vezes, um carrinho de mão. Né? Dá um exemplo. Se você botar, lógico que diminui bastante... Você tem uma força mecânica, que é física, né? Tem uma força mecânica ali agindo ao seu favor, vai ter uma redução, né, no quilo, no peso. Agora, talvez se você botar 300 quilos num carrinho mecânico, se você for ver o quanto você vai pegar, vai acabar tendo, pegando 60 quilos. Você vê no supermercado, né? Eles trabalham com aquele tipo de empilhadeira manual, eles carregam não sei quantas caixas de cerveja, que deve ter muito mais do que isso. Não sei porque o exemplo da cerveja, mas foi o que me veio na cabeça agora. Ele está carregando muito mais do que isso. Do que, é lógico. Do que os 60 quilos. Mas ele está por um meio mecânico. E ali diminui. Aí ele chega lá, abaixa e só tira o carrinho. Diminui bastante o peso. Então, isso é importante falar, porque muita gente, às vezes, né, tem alguém nos assistindo, acontece muito. Parente, porque o empregado lá, o empregador me bota, meu chefe me bota para carregar 300 que todo dia nas costas. Então, tem um limite de 60 quilos. Pode até falar para ele. Eu vi no programa Noite Jurídica, só posso carregar 60. Carrega um saco de cada vez, né? Um, dois sacos de cada vez e vai carregando aquilo. É verdade. Fazer aqui, doutor Leonardo. Muita gente acha que só, né? A gente só pode ser demitido. Se eu estou insatisfeito por qualquer motivo no meu trabalho, né? Eu tenho que ficar ali insatisfeito, lógico, não estou falando... pela necessidade financeira, né? Estou falando, às vezes a pessoa não tem aquela necessidade, mas não sabe como pedir, né, a demissão. Né? Muita gente acha que vai perder direitos,
e vai ficar sem isso, sem aquilo outro. Existe a possibilidade, eu empregado, ir à justiça para pedir minha demissão, seria uma rescisão do contrato, e pedir os meus direitos a quem eu tenho direito? Porque muitas vezes, muita gente tem medo e fala assim, ah, não vou pedir demissão não, porque eu vou perder direito, e perdendo direito, é claro que a gente está falando dinheiro, né? A gente não, no direito trabalhista, a gente perdendo direito, a gente perde dinheiro. Então muita gente fica com medo. Ah, eu vou fazer de tudo para ser demitido, porque se eu pedir demissão, eu vou sair com uma mão na frente e outra atrás, né? Isso é verdade? Existe a possibilidade do empregado, né, estar ali pedindo a sua rescisão, recebendo, é lógico, os direitos, né, o dinheiro, os direitos a quem é devido? Bom, eu queria deixar bem claro aqui que a matéria é tratada no artigo 483 da CLT. O artigo 483 fala da rescisão indireta. O que é isso? Previsão legal nas hipóteses em que, mesmo quando o empregado está trabalhando, existe violação ao direito, basicamente, quando existe violação do direito do empregado. Vou dar um exemplo. O sujeito trabalha 3 anos numa empresa, tá? Durante 2 anos não se recolhe fundo de garantia, não se paga 13º salário. Essa é uma hipótese de rescisão indireta do contrato de trabalho. Vou dar um outro exemplo. O sujeito trabalha 3 anos numa empresa, tá? E não foi respeitado a honra e a dignidade do empregador. O empregado está sendo ofendido fisicamente, ou moralmente, a sua honra, boa fama perante os colegas de trabalho. Existe possibilidade de se ingressar com uma ação judicial pedindo a rescisão indireta do contrato de trabalho, tá? Para que o juiz declare que quem deu motivo à rescisão do contrato de trabalho, foi o empregador. E assim será feita a rescisão. E vai receber todas as suas verbas. Perfeitamente. Né? Isso é importante falar, né? Tem um outro ponto aí que é bastante polêmico, é um ponto muito recente, que é a questão do assédio, né, moral. Né, e dessa questão de humilhação, né? Mas não vamos entrar porque isso é tema para outro programa, já faço até o convite. Então, quer dizer, se o empregador, o empresário, o chefe, né, desrespeitar ou violar algum direito do empregado dentro do contrato, ele pode pedir a rescisão e vai receber todas as suas verbas. Né? Não é aquela questão de demissão, vamos dizer, está lá o chefe, lá paga tudo direitinho, então, ah, quero ir embora. Lógico que não vai ter aqueles 40% de indenização, né? Alguma coisa assim. Aviso prévio. É. E outra... Mas, se foi violado algum direito dele, vai ser, tem que pagar tudo direitinho. Há uma rescisão ali por parte do empresário, do chefe. Vamos botar chefe para, né, ficar mais nítido. Do empregador, né? Então, há direito total para o empregado, é isso. Com certeza. Inclusive, vou ressaltar mais uma outra possibilidade aqui. No caso concreto, eu acho que fica, a gente exemplificando, fica muito mais fácil para entender. O sujeito está trabalhando numa empresa e, nesse período, o empregador reduz a carga horária do empregado com o objetivo de reduzir o salário do mesmo. Bom, a redução da jornada de trabalho até aí só beneficia o empregado. Agora, se houver redução no salário, cai nessa regra do 483 e cabe rescisão indireta. Interessante. Um exemplo clássico, previsto no artigo 483 da CLT, eu acho que exemplifica muito bem e demonstra uma hipótese de rescisão indireta. É, pô, então, houve esse questionamento aqui, realmente é bastante esclarecedor, que muita gente acha que mesmo o empregador, o empresário, o chefe, né, violando os direitos, né, do empregado, né, não pede a demissão porque acha que vai tá ali perdendo os seus direitos. Não. Né, aqui, muito bem explanado pelo doutor Leonardo, não. Há sim a rescisão indireta, que é o nome jurídico que a gente dá,
e há sim o direito total do trabalhador. Né? Vamos passar aqui para outra pergunta que, gente, eu falo que quando o programa é bom, né, o tempo passa rápido. Eu acho que eu ficaria aqui, não sei se vocês aguentariam assistir a agenda aqui mais uma hora, né? Mas eu ficaria aqui com certeza mais uma, duas horas conversando sobre direito trabalhista, que é um tema, né, muito bom, muito aguça, né, que é o nosso dia a dia dos nossos pais, nossos irmãos, né, o dia a dia dos nossos colegas, amigos, né, é um tema muito aguçante. Vamos aqui para a quinta e última pergunta, doutor Pedro. Muita gente acha que o contrato de trabalho, o que é o contrato de trabalho? É quando você estabelece uma relação entre você e o seu empregado ou o seu empregador. Né? Muita gente acha que, às vezes, por ter sido batido lá na porta, feito uma pequena entrevista dentro da casa da pessoa, dentro da empresa da pessoa, e ali estabelecido, sacramentado, não, você vai vir trabalhar amanhã. Ah, mas você não tem que assinar nada, não sei o quê. Né? Muitas pessoas acham que a formalidade de você estar assinando um papel te dá mais direitos do que a informalidade de você não estar assinando nada. Muita pessoa acha, aí passa 3 meses, 5 meses, pessoa demitida, a pessoa fala, aí você vai conversar com alguém, ah, porque, pô, vai na justiça, procura os seus direitos. E a pessoa fala, não, mas eu não tenho nenhum papel, não assinei nenhum contrato, não tem nada, né, que eu possa, né, garantir ou provar que eu trabalhava lá, ou que eu fechei esse contrato. Então, Pedro, isso é verdade? Precisa ter o formalismo, né, do papel, da assinatura, reconhecer firma, todo aquele formalismo, né, que existe para alguns casos, né, não do direito do trabalho, mas alguns casos do direito, precisa esse formalismo para estar ali sacramentado, né, o contrato de trabalho? Bom, é sempre importante, se tiver, é muito bom, mas não precisa, não. O acordo, ele pode ser expresso ou tácito. O que é o acordo tácito? Inclusive, o artigo 443, ele fala literalmente, verbalmente. Então, esse ajuste de contrato de trabalho, ele não precisa de ser sacramentado num contrato de trabalho, nem num contrato de experiência. Uma vez convidado, mesmo de boca, ele tem seu valor. Você tem que ter cuidado só porque você tem que ter algumas provas na hora que você for procurar o seu direito. Mas ele tem rigorosamente o mesmo valor do contrato formal, conforme está previsto no artigo 443 da CLT. Então, sendo feito informalmente, lógico, o doutor, a gente como advogado, a gente fala, né? Se tiver o papel, melhor. Mas se não tiver papel, que o papel é meio de prova, documental. Sem dúvida. Né? Mas se não tiver papel, a gente vai usar a prova o quê? Testemunhal, né? Vai usar testemunhas, outros tipos de meios de prova, em direito admitido, para provar que existiu. O próprio recebimento, né? Do salário, o recebo. Salário, e vai por aí. Então, há outros meios de prova, né? Então, e muito, muito interessante, só até para acrescentar na anterior, a maior causa de rescisão indireta é atraso dos salários, que por causa... incrível que pareça. O quanto mais atraso de salário é a maior causa de rescisão indireta e que, inclusive, dá dano moral. É a obrigação, né, do empregado, do empregador pagar assinar, o seu salário. É a principal obrigação, é a única coisa que o empregado espera. Pagar, né, todas as verbas, entre elas o salário. Eu queria apenas aqui destacar sobre... esse último ponto sobre o contrato de trabalho, que, por disposição de lei, ele fala em contrato tácito ou expresso. Tá? É muito comum a gente ver, no dia a dia, a gente se depara com esse problema, o número de contrato de trabalho de forma verbal. O sujeito chegou na minha residência, eu tenho um jardim bonito, estou precisando... De um jardineiro para, semanalmente, cortar o meu jardim e atender as outras necessidades da casa. Quintal. Tá certo? Então, ele chegou na minha residência, eu gostei, preencheu mais ou menos o meu perfil do empregado que me atenderia, e eu contrato, a partir de amanhã você pode começar. Tá feito. Uma relação de vínculo empregatício, tá? Eventualmente em juízo, vai se provar esse vínculo através de testemunhas, recibo de salário, entre outros meios de prova.
Eu acho que fica bem claro aqui um exemplo desse artigo que a gente está comentando e destacar, por último, o seguinte: existem dois tipos de contrato de trabalho, por prazo determinado e por prazo indeterminado, tá? E também a gente chama de contrato de experiência. O contrato por prazo determinado, normalmente, se ocupa, ou a finalidade dela é específica. Se eu tenho uma obra na minha casa a realizar, eu vou contratar um pedreiro por um determinado período. Ou seja, aquele contrato vai ter início e fim. E vai ter fim. Diferentemente, ocorre na prática, contrato por prazo indeterminado. O sujeito foi contratado hoje. Quanto tempo vai trabalhar? O jardineiro. Por prazo indeterminado. Enquanto tiver jardim, vai ter sempre o jardineiro ali, a função do jardineiro, para cuidar do jardim. Né? Só ressalvando aqui que esse contrato de experiência, o prazo máximo dele, que é de 90 dias. Você pode fazer por 30, pode fazer por 60, pode fazer até 90. Prazo máximo. E prorrogáveis por uma vez só, né? Por uma única vez. Isso é importante. Isso é importante falar. Você pode até fazer. Muita gente acha que é 30, 60, pode até fazer por 10, 45, 45. Que não, não pode fazer 90. 30, 30 e 30, não pode. Não, e também muita gente que eu posso até fazer um contrato de experiência por 15 dias, né? Isso aí, eu acho que não tem um prazo limite, nem um prazo base. Gente, o programa, infelizmente, chegou ao fim. Né? Eu falo infelizmente porque quando o programa, eu já tinha ressaltado isso, quando o programa é bom, né? E quando a gente tem convidados bons, e graças a Deus, né? Eu agradeço, né? A gente aqui, né? No nosso programa, a gente sempre tem, né? Visto, né? Trago muitas pessoas boas aqui, né? Para debater, para esclarecer temas. O direito do trabalho é muito polêmico, né? O direito do trabalho tem muitos temas. Espero, já convido, como eu fiz o convite anteriormente, na primeira vez que os doutores estiveram aqui, né? Convido-os novamente, né? Para estarem verificando outro tema de um trabalhista ou outro tema que acham, né? Vocês que estão militando, né? No dia a dia, né? Aí, com contato com clientes, contato com o judiciário, né? Tragam esses temas para a gente estar debatendo, né? Aqui no programa, que é o que eu sempre ressalto, aqui é um cunho social. Né? O objetivo do programa é estar esclarecendo temas jurídicos para vocês que estão nos assistindo. Né? O único objetivo é esse. Então, se tiverem, tragam aqui, as portas são abertas. Foi que o programa não é meu. Né? Se é de alguém, é da Cabo Frio TV, né? Mas o programa é nosso. Os advogados e militantes aqui na região dos Lagos, nossos colegas, nossos amigos, né? E da sociedade. O cunho é esse, o objetivo é esse do programa. Agradecer novamente, vou passar para as considerações finais aqui, o pessoal está quase matando ali já, né? Passar para as considerações finais, mas desde já agradecendo, sei que o tempo é curto, né? Dos doutores, né? Tanto o doutor Leonardo Elias, como o doutor Pedro Monteiro, né? Então, eu já até sei que o doutor Leonardo amanhã vai viajar cedo, de madrugada, né? Para o Rio, né? Que tem algumas audiências, né? Para fazer no Rio. O doutor Pedro falou aqui que vai voltar para o escritório para fazer alguns prazos e cálculos, né, que ele teria aprazado. Né, agradeço desde já essa colaboração de vocês aqui com o programa Noite Jurídica, né, e passar para a sua consideração final, doutor Leonardo. Bom, eu só gostaria de, mais uma vez, agradecer o convite, tá? Parabenizar o doutor Rafael pelo programa, que sempre acompanho quando posso, tá? De extrema importância para toda a sociedade, até porque os temas são de extrema importância, apesar de que polêmicos, todos são trazidos aqui para o debate, mas esclarecedores para a sociedade, tá? E muito obrigado mais uma vez pela oportunidade e boa noite a todos. Eu que agradeço. Doutor Pedro também, muitíssimo obrigado pela presença, como ressaltei aqui, o doutor Leonardo vai ter que viajar amanhã cedo, tem algumas coisas para resolver no escritório, para estar amanhã cedo partindo. E o senhor ainda vai voltar para o escritório com alguns prazos ainda a fazer a nossa vida, né? Infelizmente. Alguns colegas estão esperando os cálculos para amanhã ainda. Então, agradecer aqui esse... É um pouco tempo, a gente acha pouco tempo, mas é para a gente que vive na correria. Né? O dia e até 11, meia-noite, é um tempo que às vezes faz falta no nosso escritório. Mas eu, em nome das pessoas que nos assistem, agradeço tanto ao doutor Leonardo quanto ao senhor desse tempo dedicado, né, a gente aqui. Muito obrigado, doutor Pedro. Passar para as considerações finais. Agradecer a você a oportunidade de poder estar aqui
nós amigos reunidos tentando passar o máximo de informação para os nossos ouvintes. Realmente, o teu programa é de alto cunho social, por isso eu tenho muito prazer sempre em atender, sempre que posso, virei para ajudar, debater esses problemas, que realmente direito é isso, senão não precisaria de advogado dos dois lados. Eu é que agradeço essa oportunidade a você. Eu que agradeço novamente aqui aos meus, não são colegas, são meus grandes amigos aqui, né, que eu pude fazer e tenho certeza que vão ter o resto da minha vida aí, vão me acompanhar, me ensinando, como sempre, porque eu sou chato também, eu quando eu apunho, apunho mesmo. Né, gente, muitíssimo obrigado, né, por vocês estarem aí nos assistindo, espero ter, né, tanto meus convidados, meus amigos, ter esclarecido os temas polêmicos, né, temas importantes do direito do trabalho, né, e até a próxima terça-feira aqui, novamente com vocês, às 18h30, ao vivo, aqui pela Cabo Frio TV. Uma boa noite. Fiquem com Deus.